Fala aí galerinha, tudo jóia? Algum de vocês que estão vendo esse vídeo lembram dessa caixinha aqui que a gente fez? Se você não lembra ou ainda não viu esse vídeo, se fodeu! Que merda, hein? Sabia não? Eu também. Isso é uma piada bem gostosa. dá uma olhadinha aí, certo? Que eu vou deixar aqui o encarte aqui do lado e o link na descrição desse vídeo aqui para você ir conferir. Beleza? Nossa caixinha, galera, ela ainda está funcionando perfeitamente, certo? Só que agora eu tô com uma ideia que é passar ela para funcionar em Bluetooth também. Vai ficar as duas opções, você vai usar Bluetooth ou você pode conectar aqui diretamente no celular. Vai abrir nossa caixinha aqui, ó. Vamos aqui devagarinho para não ficar. Aqui tem os encaixezinhos, ó. Pronto. Que a gente vê aqui que tá tudo ok. Então, vocês lembram que pra gente fazer essa caixinha, eu botei uma plaquinha daqueles fones de ouvido Bluetooth, né? Então, a gente vai ativar essa plaquinha para ela funcionar o Bluetooth e mandar o áudio pro nosso alto-falante aqui, beleza? Então a gente vai ter que tirar aqui a plaquinha, vai descolar a plaquinha para a gente ter acesso ao circuito que está embaixo, que é onde vai ter as conexões para a gente botar os fios. Pronto, aqui galerinha, já retirei a plaquinha, ó, como vocês podem ver, a gente tem acesso ao circuito. Ó. A gente tem que saber aonde é a saída para o alto-falante aqui dessa plaquinha aqui, onde é a saída para o alto-falante. Tá aqui galerinha, ó, essa conexão bem aqui, ó. Vocês podem ver que tem dois pontinhos de solda aqui, onde a gente vai ligar os fios que vão direto para a entrada de áudio da plaquinha que tá aqui dentro. Tá aqui os dois pedacinhos de fios que eu vou soldar. Esse azul aqui vai ser o positivo. Aqui galerinha, voltando aqui, ó, já fiz a solda. Agora a gente vai ter que tirar aqui a bateria, né, que tá aqui com a plaquinha, ó. Aqui é a entrada de áudio, ó. E aqui tá a plaquinha. Aqui é a entrada de alimentação, aqui é a entrada de áudio. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai ligar esse fiozinho aqui, ó. A perninha azul a gente vai ligar no L e a perninha cinza a gente vai ligar aqui no T, né, que é o aterramento. Pronto, aqui galera, terminei de fazer a solda. Aqui o fio azul eu liguei no L e o cinza eu liguei no aterramento. Agora galera, a gente tem que botar um botãozinho aqui, ó, tá vendo aqui onde tem essa solda aqui, ó. Aqui é o lugar onde era o botão normal da plaquinha. Então a gente vai ter que botar um botão externo e encaixar aqui para a gente poder ligar a placa. E o botão que eu vou utilizar, ó, é esse botãozinho aqui de dois contatos, ó, de pressão, ó. Aqui, botãozinho, ó, já soldei os fios aqui, ó, os contatos dele. Agora a gente vai soldar aqui nessa parte da plaquinha aqui, ó, na partezinha lá que eu mostrei a vocês. Ó, já terminei. Soldei aqui os fios e aqui o botãozinho que a gente vai utilizar. Agora galera, a gente vai testar aqui para ver se está tudo funcionando, né? Eu tirei a bateria galera porque ela tá descarregada e para carregar ela vai demorar muito. Então eu vou improvisar aqui. Eu vou utilizar a nossa fonte de bancada, ó, certo? Eu vou regular ela aqui no potenciômetro até dar 4 volts. Pronto, tá aí, 4 volts, né? Power on. Connected. Pronto.
Pronto, o áudio, galera, já tá saindo aqui, ó. Já conectou, ó. Tá vendo, galera? Tá funcionando, ó. Pelo Bluetooth. Vou tirar aqui o celular pra mostrar pra vocês de pertinho, ó. Não tem nenhum fio conectando o celular, ó. A plaquinha Bluetooth já tá funcionando perfeitamente, ó. A gente pode ver, ó. A plaquinha tá funcionando, tá piscando o azulzinho lá, ó. Ou seja, funcionando perfeitamente. Essa caixinha, galera, é muito potente. Agora eu vou ajeitar aqui os fios, colar a plaquinha de novo ali nessa parte aqui, ó. Vou colar a plaquinha aqui, né? Essa plaquinha eu vou ter que... Eu não sei se eu boto essa bateria ou eu troco, certo? Aí eu vou fechar a caixinha, deixar todo legalzinho, botar o botãozinho aqui pra fora, pra ficar legal. Aí... No final eu trago aqui, eu trago a vocês como é que ela ficou fechadinha, tudo bonitinha, beleza? Até já. 2 horas depois. Tá aqui, galera. Finalizei. Ó. Ficou igualzinho ao que era antes, né? Não, externamente não mudou nada. Aqui é onde eu botei o botão, ó, de ligar, ó. Certo? Ficou aqui bem legalzinho mesmo, meio que profissional. Não! Que eu ligo aqui a plaquinha e aqui o conector. Pronto. Vamos testar, né? Tá aí, ó, funcionando perfeitamente com Bluetooth. Não tá no volume todo ainda, ó. Low battery. Please charge. Já tá descarregando já. Pronto. Nosso upgrade ficou legal, galera. Agora ela tá funcionando no Bluetooth e no conexão P2, né? É isso aí, galera. Se você gostou, vai deixando aquele like aí, que é pra ajudar o canal, beleza? Valeu e até o próximo vídeo. Power off. Pronto, descarregou.